gente, tudo bem com vocês? É claro! Trouxe a Helenoca, como sempre. E aí, galera, tudo bem? Tudo bem? Tá começando mais um vídeo no canal, gente, então roda a vinheta. Não tô te ouvindo, me acompanhe! Aproveitando que a Larissa acabou de fazer um vídeo com ela provocando. Ainda tô brava, tá? Puta, nervosa. É, tá bem raivosa, menina. Resolvemos fazer uma trollagem com a Larissa também. Ela tá lá no PC, ela tá trabalhando agora. Damos um jeito aqui de vir sozinha aqui no quarto. É, por isso que a gente tá falando meio baixinho, entendeu? Tomara que ela não ouça. Eu vou mandar a Helena sentar no colo da Larissa. Já avisei que vai dar merda isso. E eu não sei qual vai ser a reação dela. E... vingança, né, amores? É, e eu vou fingir que vou ficar bem brava, entendeu? Que vai ser culpa tudo da Larissa e não da Helena, tá isso. Entendendo? Ela vai ficar mais brava com a Larissa do que comigo. É. E eu vou botar fogo. Vai botar fogo como sempre, ela vai subir em cima da Larissa, tá brincando? Eu vou subir, para. Tô cansada. Então, gente, esse vai ser o... Daqui a pouco briga comigo aqui. Então, gente, esse vai ser o vídeo. Fique ligado aí que eu vou dar umas paranauê pra eu tentar posicionar a câmera lá sem a Larissa ver. Dá um jeito aí. Vamos dar nosso rolê. Vamos lá. Moço! Vida, o que vocês estão fazendo? Tô resolvendo as coisinhas. Rapidão, agora. Tá bom. Cadê a Helena? A Helena se mandou lá no quarto, falando um negócio sério. Tá. É agora, amor. Cadê eu? Tá lá no quarto. Helena. Oi, Lari. No quarto. Eu pensei que era no outro quarto. Eu já vi ele mal moscando. Não, nem. Né? Outro. Que? Mas tipo... começar um bagulho assim. Não, não sei. Chega com as fitas aí. Por onde eu começo? Do começo, né? Ah, engraçadinha. Eu tô pensando assim, eu não sei, sabe? Será que foi, irmão? Da ruiva ali? Tô pensando assim, não sei, sabe? Não sei se vira continuar gravando assim. Por quê? Ah, um negócio meio pessoal assim, sabe? Acho que você não entende e tal. Por quê? Mano do céu, você é muito idiota, mano. Por quê? Não, eu tava lembrando da trollagem que eu fiz lá com você. Nossa, você procura na câmera em todo lugar, né? Nossa, mano, tô cascando toda hora. Nossa, mas ela é desesperada? Eu tava tipo assim, ó, meu Deus, eu ia gritar, sabe? Desesperada. Ai, meu Deus do céu, ela ainda tá pensando na cadeira depois, foi foda. Eu não paro de cascar. Né? Ele veio meio susto, eu nem sabia que ela tava aqui. Então, você é louco, né? Chega com a cita. E não vem com essas ideias de parar de gravar, não, fia. Ela tá falando que ia parar de gravar por causa de uma menina, né? Uhum. Ela tá falando que ia parar de gravar por causa de uma menina. Por quê? Ciúmes? Ai, que ela tá embaçando, sabe? Ah, embaçando. É sério. Ela também, assim, gosta, sabe? Mas eu gosto dela, então, tipo... Uhum. Ai, eu respeito, entende? Uhum. Ai, eu não sei, eu acho melhor... Ô, mas deixar de gravar por causa de mulher, mano, se liga, né? Ah, mas ela é o amor da minha vida, velho. Eu tô apaixonada e tal. Ai, é complicado, mano. Tudo abafado aqui o quarto. Quê? Tudo abafado aqui o quarto. Tô fechando aqui. Ah, mano. Eu... Ah, sei lá. Ah, não, mais eu negócio aqui. Tem. Mas tipo assim, a gente continua sendo amigas e tudo, entendeu? Mas do nada, parece uma menina na sua vida, você vai deixar de gravar. Logo agora que você voltou... Mas você vai ficar brava comigo? Eu acho que eu vou ficar brava, que né? Hoje... Mas você vai ficar muito brava? Vou. Tem certeza? Não. Helena! Olha aqui, deixa eu... Oxe, que isso? Ah, Larissa, tá louca? Que é isso, Larissa? Tá que? Que é isso? Isso o quê? Tudo isso é só porque você quer que eu continue gravando? Larissa! Vocês estão de brincadeira. Cadê? Cadê o pé? Tá louca, Larissa? Larissa, na moral, que é isso? Cadê o coisas? Ô, eu falei assim, ai, não sei o quê, eu vou parar de gravar. Ela falou não e me puxou, imagine. Eu puxei você. Você puxou ela, Larissa? Você não tem problema na sua cara, não? Larissa, responde. Se toca, menina. Se toca, menina. Na moral, eu venho ver se tá abafado o quarto, tudo jogado. Acho que foi você que fez o meu. Jamais. Você que veio assim, algum bracinho em cima de mim. Eu nunca faria isso. Jamais. Larissa. Ai, só porque você não quer que eu continue gravando, você me puxa assim. Você tá fazendo isso mesmo? Por favor. Sente sua
falando isso comigo, com a Helena? É só ela vir o quê? Você resolver fazer uma brincadeira com ela? Você leva na intimidade desse jeito? Ao ponto de ela sentar no seu colo, nem eu que sento. E aí, Larissa? Fala pra mim. E aí o quê? E aí o quê? Ela que sentou no meu colo do nada. Mentirosa. Ela tá falando que você puxou ela, menina. Você vai acreditar mais nela do que ela viu? Eu tô no tempo com você. Larissa, eu acabei de ver, mano. Eu cheguei aqui e vi ela sentando no seu colo. E você com a mão assim nela. Com a mão nela. Dando risada ainda. Com a mão nela. Dando risada. Porque é o que vocês estão fazendo. Cadê o celular? Cadê o celular? Ei. Cadê? Não, esse daí é o seu. Cadê o seu? Hã? Você tá zoando com a minha cara? Vê se você acha que na minha mão. Olha aqui na minha mão, você acha? Viu? E aí, Larissa? Nossa, uma que palhaçada, viu? Elegante, Lina. Você que sentou aqui, você veio com a mãozinha assim, ó, pra cima de mim. Eu tô você assada. Que sentou. Vai saber se não é você que deu em cima dela. Ah, eu cheguei aqui, mano, você tava com a mão nela. E ela sentada no seu colo, e aí? É, se fosse eu tivesse sentada, ela ia ter saído na hora, mas ela tava bem plena ali, ó. É, linda. Verdade, Larissa. Meu Deus do céu, bem na hora que você, que ela vem com essas gracinhas e você chega. Engraçado, né? Larissa, eu tava vendo o quarto ali, eu acabei de falar pra você, tá tudo fechado. Qual é da fita de vocês? Qual é da fita? Ai, gente, eu vou embora. De verdade mesmo, nossa. Não, vai ficar brincando. É assim que a gente descobre como alguém é safada. Que? É assim. É assim, é só eu sair um pouco, deixar ela botando menina e ela ficar quase dando em cima, né? Né, Larissa? Se eu ver a Helena, imagina as que eu não vi. Vai que ficou também com uma. É. Uhum. Né, Larissa? Faz isso até no mesmo lugar, imagina longe. É, entendeu? Mas se eu tô... ficar cobertando, porque você quer que eu brigue com ela? Não é isso, mano. É que foi mó estranho. Foi, sabe? Você quer que eu brigue com ela, isso? Lógico que não. Não quero que vocês briguem. Então por que você tá cobertando? Porque é uma coisa que você fez com ela, mano. Eu achei estranho. Você fez com ela, ela vai cobertar o quê? Da verdade? Eu só queria conversar. Verdade? Só, ela só tá abrindo o meu ela olho. Ela com o papinho dizendo que tá apaixonada e mexendo aqui com a mão dela no meu corpo. Eu? Ah, no seu corpo, Larissa. Eu fui levantar. Essa cara de cima. Eu fui levantar pra sair, você só puxou. Levantar pra sair, ai, vou sair. Vou sair, Larissa, vou sair. Olha lá a cara de cínica, tô vendo. Mano, eu sei que vocês estão brincando comigo. Nossa, mano, imagine. Ai, vou sair. Ai, Larissa, nossa, tô apaixonada por outra menina. É desse jeito? Fala pra ela. E por que você tá tão levinha? Tá parecendo um negócio flutuante. Você não é desse jeito. Larissa, eu tô vendo até o que ponto você vai mentir pra mim. Mentir pra você? Uhum. É, tá bom, então. A Helena tava falando que tava apaixonada por outra menina, falou que ia sair do meu canal, peguei ela assim e falei, senta aqui no meu colo, porque eu vou te sarrar. Não, não sei. Foi desse jeito, né, que eu fui sair, você não deixou sair, porque você queria continuar conversando. Aí você me puxou, aí você me puxou pro seu colo. Você é safada, não. Safada, mas cara de pau isso com você. Erra. Todo mundo erra. Né, Larissa? Todo mundo erra, Helena? Você acha certo? Não acho certo. Então, ela é safada. Não acho certo. Ela respeita a mulher que tem. Não acho. Por que você tá rindo, Helena? Oxe, mano. Porque você tá dando risada, não tá acreditando. Sabe por que a gente tá rindo? Porque você é idiota. Por isso que a gente tá rindo. Ah, Larissa! Nossa, não sai fora. Larissa. Tava na sua cara, Larissa. Nossa, que merda, mano. Tava na sua cara e você não eu viu. Eu já sei. Eu vou sair do seu canal, Larissa. Helena, sai fora. Nossa, eu vou meter a bicuda na cara da Helena, que o pé vai pôr daqui, ó, assim, ó. Ai, não dá isso. Nossa, velho. Tem alguma coisa pra dever? Não. Gente, eu tô indo embora, tchau. É, né? Vocês saíram essas merdas, depois tu sobra tudo pra mim, poxa. Eu nunca fiz nada. Gente, esse foi o vídeo testando a Larissa. Ela ficou muito em choque. Não, não quis me zoar? Não quis me zoar? Fora, vai. Troquinho quebrar. Ainda. Nossa, que merda. E foi isso, gente. Um beijo. Até a próxima trollagem, porque a gente gosta de testar a Larissa aqui. Tchau, gente. Dá like. Tchau. A minha cara, tipo, o que tá acontecendo aqui ainda? Tchau, gente. Falou. Falou. Tchau, tchau. Tchau, tchau.